Ian, como é que a galinha faz? Cocô. E o pinto? Pipi. E o gatinho? E o cachorro? E a vaca? E o porco? E a vaca, Lívia? E o boi? E o camaleão? E o pinto? E a gatinha? E o cachorro? A careta? Cadê o olhão? E o bico? Cabelo. Joga o cabelo. Joga assim. Faz bico, Lívia? Aqui, ó, faz bico. Solta beijo. Como é que papai faz? E titia? Manda um beijo pra Fuá. Diga assim, tchau, gente. Tchau, gente.